nos fogos, fica ligado nos fogos. Se faltar fogos, a segunda bateria vem lá. A segunda bateria? Já que tá ali, pra cá, pela vida, Mariada. É agora. Olha aí os fogos aí. A segunda bateria. Arrebata dos pais aqui da Pé de Golpe. Gobi disparou, Gobi. Aqui o irmão tá na prainha, mano. Disparou o Gobi, hein?